Sim, para já tudo indica que sim, mas isto para mim, ou para hoje, não é simplesmente só para mandar pombos, porque para campeão ou para qualquer classificação não estava, portanto era só mesmo para competir, mais nada. Havia em algumas coletividades que se o campeão não marcasse bem, podia perder o primeiro lugar. Pode ter acontecido aqui em Travanca, não é? Sim, pode ter acontecido em Travanca, pelo aquilo que eu sei. Mas ainda não se sabe, só depois de abrir o relógio é que se sabe, mas se for aquilo que se espera, ou que se espera ou que está previsto, será bem entregue o campeão. Há um tempo recorde para esta coletividade. É, Chegada recorde, não é? sim, dois pombos aos 16 é para Nelsinho, é o que está para discutir o título. Joaquim Canário, já falámos um pouco quando foi do encostamento. Esteve algum tempo parado, está a recuperar realmente a sua equipa, está a recuperar o estofo de campeão. Já para a campanha de 2019, podemos contar que Joaquim Canário vai lutar pelos três primeiros lugares? Creio que sim. Isso falar em ficar em terceiro ou em segundo ou em primeiro não é fácil. Isto vai depender de muitas coisas, de muitos fatores. Acredito que no próximo ano 2019, se Deus quiser, estarei a discutir títulos junto com os outros que já estão há mais tempo, neste caso, por eu ter deixado as pombas num ano. Já que se calhar já terei pombos para discutir junto com os grandes. Já reparamos que tem aqui a parte aqui um bocadinho, vamos lá tirar umas imagens, que é para a criação. Realmente fez aqui umas pequenas alterações, pequenas ou grandes, conforme aquilo que vocês possam considerar, aqui no seu Pombal. Penso que é uma parte muito bonita, uma parte bem arranjada, nova para a criação, não é? Sim, e eu tinha a parte de criação, tinha que subir umas escadas, e então resolvi pôr cá para baixo porque para ficar mais à mão. Para andar a fazer limpeza aos pombais, andar com sacos para baixo e para cima, aqui não, aqui é só pegar no carrinho e levar lá para fora para o lixo ou para os campos. Encestou 50 pombos, faltam 4 e ainda por cima o melhor, não é? É, falta o pombo que ia na frente, na geral, de borracho. Agora, pronto, há que aguardar e ver se realmente os 4 pombos vêm. Vamos esperar a ver o que é que vai acontecer. Portanto, resta agora o defesa, a campanha, a preparação para 2019. Há muitos colombófilos que dizem que começa logo no dia a seguir, quando termina uma prova, uma campanha. É, começa a campanha do ano que vem, já começa hoje. Começa hoje porque tem que se preparar tudo para que no dia a dia, ao longo destes 6 meses, se prepare os pomos para o ano, próximo ano que vier. E é essa a ideia. Temos que bater em frente e começar já a trabalhar nisso. Portanto, vai começar por onde? O que é que vai começar a fazer numa primeira fase? Não, a primeira fase é fazer a criação, a fase principal. E depois lá fazerá a muda, a partir de fim de agosto, começará então a muda para que os atletas estejam prontos para realmente aqui a meio ano estejam preparados para começar o início dos treinos.
O que é que vai ser mais difícil nesta preparação da campanha para 2019? O que é sempre o mais difícil para o colombófilo, nesta preparação? Não, o mais difícil é preciso dar assistência a eles, é preciso estar atento a alguns pormenores que possam acontecer, porque a muda é uma parte importante da campanha 2019. E a muda é dar o que é preciso, o que é necessário para os pombos fazer uma muda sim, sem qualquer problema. Campanha 2018 foi uma campanha um bocado atípica. Como é que analisa esta campanha 2018? Foi um bocado atípica, é como o tempo é que faz a campanha atípica, isso é o que está a fazer a campanha atípica e se calhar algumas surpresas daquilo que a gente não pensava. Está acabada por agora, a campanha acabou, parabéns àqueles todos que ganharam, parabéns aos vencidos e parabéns a todos os colombófilos e um resto de continuação de um ano, uma preparação de uma muda para o próximo ano, para todos os colombófilos que me estão a ouvir, e aqueles também que não estiveram a ouvir, bem se pode saber que façam uma boa muda, e um resto de campanha que já acabou, de parabéns. Muito bem, obrigado, e para que realmente volte em 2019 com sucesso entre aspas, com a ambição realmente de lutar para campeão. Já agora, numa última observação, vai apenas concursar em Travanca ou está a pensar em concursar em mais alguma coletividade? Não, ainda é cedo para pensar nisso, mas não acredito que vá para mais lado nenhum, porque eu tenho muita vida, a minha vida não dá para andar por muitos lados. Vamos pensar, vamos ver. Primeiro, ainda falta muito tempo para essas decisões e com o tempo a gente vai resolver. Obrigado. Nada. Obrigado eu. Tudo bom.